Tómate um respiro. É hora de um café espiritual com o obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga. Em nome de Jesus, estamos aqui para nossa meditação dela Palavra de Deus e nós estávamos falando acerca da batalha espiritual que todos temos que travar todos os dias, porque nós vivemos. Em guerra, em guerra constante em contra delas forças do del inferno. Satanás está sempre tentando criar problemas, situações, trazendo palavras de dúvidas, palavras negativas para que nós perdamos a fé, perdamos a confiança em Deus, para que nos desanimemos para que perdamos incluso as ganas de viver, pero para que podamos prevalecer em esta batalha espiritual, necessitamos estar fortalecidos em Deus, fortalecidos em sua palavra. Pablo diz que aunque que andamos em la carne, não militamos segundo la carne. Nós andamos em la carne, andamos neste corpo físico, estamos neste mundo físico, mas não militamos segundo a carne. Porque las armas de nossa milícia não são carnais, seno poderosas em Deus para la destruição de fortalezas derribando argumentos e toda altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus e levando cautivo todo o pensamento à obediência a Cristo. É muito importante, Alberto, que lá gente compreenda que nossa luta é es espiritual e não serão com armas carnales que venceremos esta batalha, porque o diabo intenta criar fortalezas em la mente delas pessoas ele tenta bloquear os pensamentos ele tenta pôr pensamentos negativos ele usa usa familiares a conhecidos amigos a muita gente até eh, os medos de comunicação massivos ele usa trazendo palavras negativas aí verifica você que incluso lá semana passada ele presidente Biden não até em processar a Facebook não porque a raiz de, de tanta desinformação, tantas palavras negativas, tantas coisas negativas equivocadas que é hablado acerca do coronavírus, não por exemplo, não e é, está responsabilizando o Facebook, não por la morte de muitas pessoas. Não? Então se verifique usted que vivemos uma guerra espiritual e la guerra é de informação. São muitas las palavras malignas palavras negativas para gerar em la persona medos no dudas inseguridades para levá-la persona a tomar decisões equivocadas e por isso há tantas pessoas neste mundo que estão sofrendo sofrendo a raiz delas malas decisões que han tomado em la vida pero quando la persona procura guiar-se por la palabra de deus ela se fortalece na palavra de Deus, então ela derriba todos estes argumentos, toda a altivez que se levanta em contra do conhecimento de Deus e leva seus pensamentos cautivos à obediência a Cristo. Vivimos em um conflito espiritual. Por um lado, temos a la palavra de Deus, o próprio Jesucristo disse: Mis palavras são espírito. Y, vida. y por otro lado, en esta guerra espiritual están las palabras del mal. Vivimos en una época de promoción de la propia mentira y mucha gente está sufriendo mucho porque en lugar de refugiarse y fortalecerse la palabra de Dios que nos vivifica, pues están dando lugar a pensamientos de duda, a pensamientos de amargura, de desinformación, de tristeza. Y muchos la verdad es que no sabéis cómo actuar en los desafíos que van surgiendo en el día a día. Ni siquiera tenéis las armas o la capacidad de enfrentar los conflictos que aparecen en vuestra casa, en vuestra familia, en la vida económica, en la salud, en todas esas áreas. Y de buenas a primeras tú observas que dentro de ti se produce como un bloqueo. Muchas veces habláis con nosotros y nos decís, me siento bloqueado, me siento atascado, no consigo avanzar, es como si mi mente se quedara en blanco, solo me vienen pensamientos negativos, solo vienen malas ideas, a veces hasta entro en las redes sociales y me confunde más, recibo mensajes, vídeos por el, el WhatsApp que me confunden más y ya no sé qué hacer porque estás siendo atacado espiritualmente y el mal está levantando en tu contra fortalezas, fortalezas para que no veas que hay una solución, para que no veas que hay una salida, que existe una esperanza. Ahora, si tú quieres vencer esta guerra espiritual, tienes que fortalecerte en Dios, tienes que fortalecerte en su palabra. Cuando nosotros nos inclinamos para la palabra de Dios, las dudas se desvanecen, superamos... Los miedos, superamos las inseguridades y vemos que hay una salida en medio de ese laberinto. Infelizmente, obispo, vivimos en una era del engaño, pero tenemos la palabra de Dios que es luz y lámpara para nuestros caminos. Sé sí, porque el diablo es el padre de la mentira y él vive hablando mentiras para las personas. Pero nós outros decidimos que voz vamos escutar? Se si vamos escutar as vozes negativas, as palavras de dudas, as mentiras do diabo, ou vamos escutar a escuchar la voz da la fé, a la voz de Deus, a palavra de Deus? Porque, amiga minha, amigo meu, o que Deus quer é es que os na persona fuerte. Uma pessoa vitoriosa neste mundo, mas para isso, os tem necessita ter sua fé definida, escutar la voz do Espírito Santo que nós encontramos em en la palavra de Deus. Porque se si você procura escutar las vozes aí de los influenciadores deste de mundo, no porque desafortunadamente lo que mais vem de notícias são las notícias malas. As notícias negativas. No? Se, se os meios de comunicação começam a falar só coisas boas, coisas positivas, muita gente não compra as notícias. Coisas negativas é o que vende. No? E desafortunadamente, há pessoas que se estão muriendo, Alberto. Há gente que se está muriendo porque. Reúsa vacinar-se, por exemplo, não porque estamos a hora neste combate, não, a este vírus maldito, este coronavírus, e uh, as vacinas já han salvado a milhões de vidas neste mundo, pero há muita gente que ainda tem medo. Tem medo porque Pensa que não, esta vacuna vai alterar sua ADN, é, vai lhe causar mais problemas, mais enfermidades. Ou pensa que a vacuna tem na marca dela besta bestia, não, e a pessoa tem medo de vacunar-se? Enfim, são muitas informações negativas e muita gente está morrendo com medo de morrer-se por la vacuna. Se está muriendo de coronavirus, ¿no? Sí, nosotros estamos viendo cómo el mal está trabajando a través de la desinformación, a través de la mentira, la mentira que está acampando en los días de hoy a sus anchas. Deberíamos ser la generación mejor informada con mayor acceso a, a medios de comunicación de calidad pero nosotros observamos que hay una gran desinformación y un claro ejemplo es eh, pues estas campañas de desprestigio de desinformación a través de bulos de fake news que están habiendo en contra de la propia vacuna la vacuna que es un hito de la tecnología del avance científico de nuestro tiempo que está salvando A muitas vidas, milhões. De hecho, nós estamos vacunados, graças sí, a Deus. Sí. Você está vacunado, eu estou vacinado aqui no Centro de Ajuda Cristiana. Porque temos que usar a fé com inteligência. Porque um não disse, ah, Deus guarda, Deus nos guarda, não? porque eu tenho fé, eu creio em Deus, eu também tenho fé. Eu também creio em Deus. Mas quando Satanás tentou a Jesus não, e levou a Jesus não, a um lugar muito alto não, é, e mandou que Jesus se tirasse no porque disse lá, Bíblia, que ele o levou à santa cidade, ele pôs no el pináculo do templo e disse: Se si eres filho de Deus, ete-te Barro, porque está escrito: A seus anjos mandará acerca de ti. Em suas manos te sostendrão, para que não tropeces com o pé em pedra? E queres o que Jesus lhe disse? Escrito está também, Satanás: no tentarás ao Senhor do Deus. Essa é a fé inteligente, é a fé racional. Jesus não tinha que provar para o diabo que ele era filho de Deus, que é erro de Deus? Não. Jesus não tinha que tirar-se a barro porque está escrito que Deus manda seus anjos que nos guardem, que nos protegem. Não, não, não. Não podemos tentar a Deus. Não é porque eu sou de Deus, não é porque eu tenho fé que eu vou andar em las autopistas a 200 km por hora que Deus me vai aguardar. Que que me, eh, não vou aguardar a distância social porque vou correr o risco de contagiar. Não, não. Há que usar a fé com a inteligência. Deus é um ser inteligente, ele nos deu cabeça para pensar. Mas o problema é es que muita gente não está pensando com sua própria cabeça. Pensa com a cabeça dos outros, você a influenciar por a opinião deles outros. Quando Deus nos há dado sua palavra para que nós outros sepamos viver na vida, con una fe racional, una fe inteligente, para que podamos superar los problemas de esta vida. Y ahí está el secreto, obispo. En todas las áreas de nuestra vida tenemos que traer la palabra de Dios. La palabra de Dios nos da sabiduría para saber cómo cuidar de nuestra salud. Hay gente que dice, Dios me va a guardar con respecto a, a la salud. Dios nos guarda. Con la vacuna, Dios ha dado este conocimiento para que nos podamos vacunar, ¿no? Para que ha dado conocimiento a los científicos. Dios nos guarda con respecto a, a, a la propia familia, Dios nos protege con respecto a la propia economía, pero sobre todo, Dios nos guarda y nos protege cuando obedecemos su palabra, cuando nos aferramos a la palabra de Dios, cuando nosotros tenemos una fe que piensa, una fe inteligente, una fe que practica ahora. Una fe sin inteligencia, obispo, eso es fanatismo. Y Dios no quiere que nosotros nos inclinemos ninguno a ningún extremo. El diablo sí, que es el padre de la mentira, pero Dios quiere que practiquemos su palabra y que vivamos por la fe, porque entonces seremos salvados y seremos guardados por él. Usted sabe que hay muchas personas que a veces ¿no? llegan y, y nos buscan y dicen, ah, o bispo eh, yo no sé por qué yo estoy pasando por este problema, porque yo hice un, una analítica y me ha salido. com o açúcar muito elevado, muito alto, eu me sinto mal. já ah, tenho me colesterol em las nuvens. É, eu não tenho que usar a cabeça. Não é porque eu não tenho fé que eu não vá genar-se de açúcares. Não porque o que mais vemos neste mundo são publicidades, não destes rugos aí que de fruta não tem nada. São é, pura açúcar, açúcar puro, não é la persona sejana de açúcares, estes donos de la vida, la persona comendo estas comidas com muito colesterol, muito, é, sabe, muita graça saturada, e por suposto que la persona vai enfermar-se, e teremos que respeitar também nossa natureza humana, nosso corpo físico. Porque Deus já dado inteligência para isso, não tem que pensar, porque se a pessoa se de graça saturada, se a pessoa se de açúcares, seguro que ela se vai enfermar e depois ela vai estar querrando-se com Deus, quando Deus não é o Lá a maioria dos problemas que aquela pessoa enfrenta na en vida, ela é la propia culpable de sus problemas. Exactamente, nosotros tenemos libre albedrío, obispo, y tenemos la libertad para hacer el bien o para hacer el mal, tenemos la libertad para escuchar y practicar su palabra o no. Si tenemos una vida de excesos, una vida donde desobedecemos las recomendaciones, las sugerencias que se nos presentan y nos inclinamos para un extremo, vamos a tener problemas. Y Dios en esto no tiene responsabilidad. Jesucristo nos dio una grandísima lección cuando dijo, no tentarás al Señor tu Dios. Y esto puede que esté ocurriendo contigo, porque tú dices, no, yo creo en Dios, Dios me guarda, Dios me protege y estás viviendo a un ritmo que no te corresponde, estás tomando decisiones que no son las mejores y estás trayendo grandes perjuicios para distintas áreas de tu vida. Ha llegado el momento de que pares que reflexiones, que te apoyes en la palabra de Dios y hagas lo que es justo y lo que es correcto. Y en esto tú verás la mano de Dios ayudándote, guardándote y también protegiéndote. Por eso estamos todos los miércoles a las 8 de la tarde y los domingos a las 10 de la mañana estudiando la palabra de Dios. Priorizando nossa vida espiritual, porque no solo de pão e lombre viverá, senão de toda palavra que sale da boca de Deus. Passeio de Santa Maria de la cabeça número doce. Esperamos este miércoles, às oito da tarde. E será gostado este mensagem comparta com seus amigos e familiares. Que Deus lhes bendiga e até amanhã.